colocação pronominal. Esta aqui é a seguinte. Neste estudo, o material se caracteriza por possuir densidade E. Na fala, nós vamos falar sempre assim, certo? Mas na escrita, este se, ele precisa, para estar antes do verbo, de um elemento de atração. É como um namoro, tem que ser atraído para lá. Não tem ninguém que atraia. Antes ali não tem ninguém que atraia. Quem é que atrai? Um que atrai, o não atrai, o nunca atrai, o jamais atrai. Mas vocês estão vendo ali, jamais? Tem jamais antes? Não. Então, na fala, pode dizer assim. Na escrita, tem que tocar lá para depois do verbo. Tá? Seguindo, então, agora aqui, olha lá, combate à AIDS. Duas coisas. Tem várias situações ali, a malária, que a pessoa esqueceu do acento, mas aqui ela esqueceu da crase, aí a coisa entorta, certo? Mas olhem ali como escreveu AIDS. Sigla é sigla, gente. Estão entendendo? Sigla é sigla. O que significa? Caixa alta. Ninguém é para escrever AIDS. Né? Tem que ser assim. MST. Como é que vocês escrevem? MST. Plagiader, que é uma macrocemia, que tem sílabas. Como é que vocês escrevem? Caixa alta. Certo? Então, tem que se ligar. Porque na hora que vocês estão fazendo o caderno, vamos chamar de caderno? A gente escreve do jeito que dá. Mas na hora de passar, tem que fazer essa peneirinha. Né? Bom, seguindo. Vamos seguir, vamos passar essa concordância. Chegamos na famigerada. A famigerada, eu chamo assim, coitadinha, ela é maravilhosa. É verdade. Por que as pessoas sempre assim... A gente pega pessoas que colocam, enxergou um A, tocou uma crase. E tem outras que enxergou um A, não bota nada. Quer dizer, eu não vou errar, né, por usar, mas também ou eu vou errar porque eu botei em tudo e não sei a regra, certo? Não é isso com as crases? Quem é que não tem medo de uma crase? Diga lá. Eu tenho. Vocês não têm? E olha que eu estudo verbo pra caramba. Eu estudo verbo e de verbal pra caramba. E por que eu tenho? Porque a crase vocês aprenderam na escola, na verdade, a gente aprende um pouco meio estranho na escola. A crase, ela existe na nossa língua sem que a gente perceba. A gente só percebe quando ela é resultado do encontro da preposição A com o artigo A. Por isso nós estudamos assim. Mas no verbo ler, por exemplo, tem uma crase, vocês sabiam? Tem uma crase. A raiz desse verbo é ler. L-E. Certo? Vocês têm um E que é de segunda conjugação, só que eles são pronunciados de maneira idêntica. Por isso, crase é junção, fusão. Crase é um fenômeno da língua que se manifesta na escrita através desta situação. Então, vocês acabam pensando que a crase é o fenômeno do A mais A. Não, a crase é um fenômeno muito maior do que isso. Por que nós usamos um diacrítico, que é um sinal, aquele, né? Para indicar que existe a crase ali. Porque a pronúncia é idêntica do A que é exigido pelo elemento verbal, ou nominal que o exige, e do A que antecede, é artigo, o nome. A única coisa que a gente está dizendo é assim, olha aqui, ó, a pronúncia é igual. São dois As porque a pronúncia é igual, juntei num. Entenderam? É isso. Verdade? Verdadeira? Por exemplo, vocês não escreveriam assim, a equipe chegou a, porque o verbo chegar exige preposição a conclusão. Certo? O que vocês têm atrás daquele A com crase é, a equipe chegou a, isso é exigência do verbo, a conclusão é determinação de conclusão, certo? É o artigo, que no caso é feminino, certo? Quando vocês juntam os dois, vocês usam a crase para dizer, aqui tem dois em um. É isso que a crase diz. Por que diante de masculino vocês não usam crase? Se ligaram? Ao não sei o quê, porque o artigo é o, não existe mais a identidade nem a pronúncia que seria idêntica, certo? Então, assim, ó, crase não é um bicho de sete cabeças, mas, dada a incidência de problemas, gente, é preciso, de fato, tá, fazer uma revisão daquelas. Eu trouxe agora, pode passar os outros só para fechar, expressões estrangeiras eu já falei sobre elas, só para não ficar... Aqui, ó, isso aqui é de doer. Atenção, se ligando, eu só falo as coisas que doem. Vírgula separando sujeito de predicado. Gente, não dá, não dá, não dá, pega mal. Tá? Tá certo? Estamos sendo relevantes, queremos que o nosso leitor fique conosco, certo? Então, olha lá, o universo de pesquisa, vírgula, é o bairro Navegante, mas que isso? Quem é o sujeito? É o universo de pesquisa. O que se diz sobre ele?
Eu não posso separar isso, sob pena de separar a ideia central, certo? Cuidado, muito cuidado com a inversão e com essa separação. Muito bem, isso são só toques, tá? Vale lembrar, então, nessa minha fala toda, seja relevante no que você vai dizer, seja claro e seja breve. Muito obrigada.